noite, meus queridos, tudo bom com vocês? Sejam bem-vindos a mais uma live. Essa vai ser uma live um pouco diferente hoje, porque é uma live com uma notícia um pouco triste, um pouco boa, vai depender de quem estiver vendo. Salve, saudade, salve. Vamos lá um dia. Salve, já deixando meu like, obrigado pelo like aí, já tô termo. Obrigado pela presença das pessoas que estão entrando aí. Seguinte, pessoal. E aí, Joyce, seja bem-vinda, querida, tudo bom? Como é que vocês estão? E aí, cara Cometo? E aí, cara, como é que você tá, cara? Tudo bom com você, brother? E aí, Janinha, como é que você tá, querida? Tudo bom com você? Duas lives hoje? Pois é, não sei meu nome. Duas lives hoje. Porém, hoje é uma live um pouco diferente, não vou jogar nada. Mais pra papear e contar a situação aqui, explicar, dar uma satisfação pra vocês, né? E aí, canal da minhoca? Ai, ai. Bom, gente, vamos aí com umas 6 pessoas. Estou fazendo live simultânea no YouTube, na Twitch, já tem quase 4 meses. Hoje parece que não tá, ó. Pois é, cara. Hoje tá meio fraco. E assim, infelizmente eu vou ter que dar uma pausa no canal por um tempo indeterminado, né? Não vai ser uma pausa. É até estranho, pois é, cara. Não vai ser uma pausa normal que eu vou ter que dar no canal, né? Não vai ser pausa, talvez de vez em quando eu faça uma live assim, quando eu estiver mais relaxado e tal. Acho que o pessoal que viu a live hoje de manhã viu que eu não tava muito animado e tal. Por conta de uns problemas que eu tenho tido no meu serviço. Recentemente eu consegui um novo serviço, né? Eu tava desempregado, tava vendendo café na rua também e tal. E recentemente eu consegui um emprego novo que me falaram que ia ser tal salário, que ia ter tal benefício, que ia ser X coisa, que ia ser tal coisa, que eu ia receber tanto, que os descontos seriam tanto, que o salário seria tanto. E quando chegou agora no primeiro mês, recebi o salário e não foi. Deu uma diferença de R$400 do que falaram pra mim, né? Isso acarretou em atraso de pagar minhas contas, né? E me endividar, né? Consequentemente me endivido. Então, assim, as contas, algumas contas eu vou conseguir pagar e tal. Mas como essa ficou nessa situação, vou ter que urgentemente procurar um emprego novo, né? Então, por conta disso, eu não tava muito animado de manhã, tava estressado, tava preocupado, como é que ia fazer e tal. E porque, não sei se vocês sabem, né, eu moro sozinho. E por morar sozinho, na minha mente, eu tenho que me virar sozinho. Eu nunca gostei muito de depender de ninguém, sabe? Salve, turma, daí Rafael, seja bem-vindo, cara. Então, assim, eu preciso desse tempo pra mim, procurar um emprego novo, me estabilizar, pagar minhas dívidas, não dar trabalho pra ninguém, não deixar ninguém preocupado. E querendo ou não, isso reflete na minha namorada também, a Kami, né, que tá aí. E eu não gosto de fazer as coisas preocupado. Acho que quem viu a live hoje de manhã viu que eu não tava muito legal, não tava brincando muito. Então, eu acho que fazer assim não é muito legal nem pra mim nem pra vocês, né? Vocês veem que eu não tô me divertindo, vocês veem que eu tô preocupado com alguma coisa. Então, assim, Eu acho que não é legal pra vocês que estão assistindo também, sabe? Não só pra mim. E infelizmente eu vou ter que precisar desse tempo, usufruir desse tempo que eu uso pra fazer live, pra poder procurar um emprego. Nossa, Jay, você assim fico triste, amigo. Relaxa, Rafael, é uma coisa momentânea, cara. Mas infelizmente a gente passa por isso na vida, né? As dificuldades vêm pra ensinar alguma coisa na vida, né? Não tô triste, não tô magoado, nada. Eu passei 29 anos da minha vida procurando o que eu queria fazer. E eu achei, eu podia ter morrido sem achar, né? Então assim, é complicado, as vidas às vezes te colocam em situações complicadas. Aí você tem que ver o que você vai dar prioridade, o que você vai deixar de lado, o que você vai deixar para depois, né? E querendo ou não, sem pagar minhas contas eu não consigo manter a internet, não consigo comer, não consigo fazer muita coisa, né? E, pra ser bem sincero, pra mim pagar minhas contas, esse mês faltou R$200. E a diferença que teve com o salário que eu imaginei foram R$400. Então, mesmo que eu tivesse recebido os R$400, ia sobrar 200 pra mim. Depois que eu pagasse tudo as minhas contas, ia sobrar 200 pra mim passar o mês inteiro, entende? Então é bem controladinho, arroz, feijão, só um ovo, coisa simples, entende? É bem complicado. Mas assim, vocês sabem que eu tenho bastante pessoas que me inspiram, que me motivam. Eu espero que vocês tenham aproveite desse tempo para conhecer esses canais, assim, e se divertirem com essas pessoas. Não quero que ninguém fique assim, poxa, Jay, cadê o Jay? Não, quero que vocês aproveitem a vida de vocês, curtam o conteúdo de alguma pessoa que esteja disponível, que esteja conseguindo trazer um conteúdo legal para vocês. Daí, Tati, seja bem-vinda, querida. Tô calmo, meu. Não vou deletar o canal nem nada, podem ficar tranquilo, tá? Não, eu sei que vai ficar tudo bem. Não sei, mas eu tenho que falar isso pra vocês, que eu tô sentindo, como é que tá as coisas, sabe? E fácil não tá. Aí, enquanto dá pra ir levando, a gente vai levando, mas quando chega, vem aquele baque assim, você vê que não vai ter jeito, que você vai se endividar, que você não sabe o que fazer, entende? Quando vem essa situação, aí você tem que parar, avaliar, pensar quais são as prioridades, né? Eu amo fazer live, adoro jogar videogame, então não é uma coisa que eu vou desistir. Daí, Kelvin, seja bem-vindo, querido. Podem ficar tranquilos, não é uma coisa que eu vou desistir, não. Talvez eu faça live às vezes, assim, tipo, hoje eu tô tranquilo, eu faço live. E aí, Patrícia, seja bem-vinda, querida. Daí, Cadardo. E aí, Cadardão, tô bem, cara, tô bem. Só, infelizmente, tenho que trazer aqui que eu vou dar uma pausa, Cadardo. E aí, Menf, tudo bom com você? Vou ter que dar uma pausa no canal por questões de trabalho, assim, sabe? Questão de falta de verbas. Aconteceu alguns problemas no meu serviço. O que falaram que eu ia receber, questão de salário, benefícios, deu uma diferença de uns R$400 e isso acarretou de atrasar 200 pila em contas, né? Então cheguei ao estado vermelho, estado crítico, assim, né? E eu agora vou ter que dar uma pausa no canal, né? Definir as prioridades e é aquele negócio, né? Vou ter que ser quem eu preciso ser agora pra ser quem eu quero ser amanhã. E é isso, gente, não tem muita coisa. Quem quiser entrar no canal. Tá doente, meu dia? Não, eu tô um pouquinho, confesso que tô um pouquinho desanimado, assim, triste, porque vou ter que dar essa pausa, né, não queria. É o Brasil de hoje, pois é, minha. Pois é. Suave, já. Que bom, Kadar, que bom, cara. Aí, infelizmente eu vou ter que dar essa pausa no canal. Eu garanto pra vocês que eu não sou o único, tem muita gente passando dificuldade também. Eu também não sou o pior das situações, né? Tem gente pior que eu. E aí, Vitor Hugo, seja bem-vindo, cara. Mas assim, podem ficar tranquilo, eu não vou desistir do canal, não vou largar a mão nem nada. Como eu falei, de vez em quando eu vou trazer algumas lives quando tiver, já tô tranquilo, vou precisar esparecer, porque pra mim fazer live aqui é um momento de desaparecer pra mim, né? É um momento de me divertir. Eu não faço, eu não sinto que eu tô trabalhando, eu não sinto que eu tô fazendo nada forçado, então... Daí, Adriele, seja bem-vindo, querido. Ficar com saudade, meu anjo. Pois é, eu também vou ficar com saudade de vocês. Verdade, mano, eu fico desanimado direto. Pois é, cara, comenta. Porque tudo se acerte pra você, rezando pra que as coisas melhorem o mais rápido possível. Obrigado, Paty. Obrigado. Obrigado, Paty. Vamos ver, espero que melhore o quanto antes. Eu só quero sair dessa situação, porque eu não consigo. Eu vou ficar com saudade de vocês, ó. Cara. Eu vou ficar com saudade de falar também. Vou ficar com saudade. Eu sempre vou sentir falta, né? Não tem jeito, eu gosto de fazer live, eu gosto de jogar, eu gosto de me divertir, conversar com o pessoal, papear, zoar, brincar. Eu gosto dessas coisas, mas infelizmente... E como vou ver minha gatinha... O Discord vai ficar ativo, gente. O Discord vai ficar ativo. Pode ficar tranquilo que o Discord está ativo. Quando eu puder eu respondo vocês, quem quiser conversar, tá? Era a minha vila. Como é que eu posso dizer? Não é algo que eu diga assim que sirva de consolo, mas quando tiver a oportunidade, vão ver meus vídeos antigos. Tem bastante lá. Com licença, o que foi que eu perdi? Que foi que... É que eu tô com um problema financeiro dele. Eu entrei num serviço novo, falaram pra mim que ia ser uma coisa e não tá sendo. Veio... Bom, que falaram que eu iria receber com benefícios e bônus e bonificações e tal, veio uma diferença de 400 reais. E isso acarretou atrasar 200 reais de conta minha, entende? Então, por conta disso, eu vou ter que priorizar procurar um outro serviço, porque basicamente me enganaram, né? Falaram que é uma coisa que não é. Quem tem fé consegue o que quer, exatamente, Kelvin, exatamente, cara. Quem tem fé consegue o que quer, mas querendo ou não, a gente também tem que ser realista, né? A gente tem que definir as prioridades, né? Eu gosto muito do canal, é meu sonho um dia trabalhar com isso, é meu sonho um dia viver disso, mas quem eu tenho que ser agora para chegar a esse meu sonho, né? Então, infelizmente, agora eu ainda não recebo nada por fazer o canal. Então, por não receber nada, infelizmente agora eu tenho que procurar um emprego, tenho que me manter com esse emprego, preciso desse emprego para pagar minhas contas, para me sustentar, para comprar jogo novo, para um monte de coisa. Jay, você foi muito legal esse meio tempo que vim aqui. Que bom, meu. Que bom que você gostava de vir aqui. Eu fico feliz. Tenho certeza que você vai voltar mais forte. A gente volta, né, Rafa? Sempre quando a gente passa por dificuldade, a gente aprende lições valiosas e volta mais forte. Isso é verdade. E aí você tá muito legal. Que bom, né? Você falando assim para ver os vídeos antigos me dá mais vontade de... Pois é, né, Jani? Exatamente, minhoca. Aí eu tenho que priorizar as necessidades essenciais, né? Nossa, espero que volte logo. Eu também. Todos nós estamos aqui com você nessa luta de você é um cara incrível. Pô, valeu, Rafa. Valeu, cara. Obrigadão. Não é assim não, gente. Não é assim não. Tem muito canal massa aí, ó. Vou mostrar aqui pra vocês aqui, ó. Olha o tanto de canal massa que tem, gente. Nossa, dia eu tô triste mesmo. Relaxa, Janinha, relaxa. Olha o tanto de canal massa que tem. Toma Rei, Black Assassins, Kleber PS4 Live, Stig Miover, Carinha do Miojo, Noronha Bros, João Souza, Cadardão que tá aí, ó, Cadardo Gameplay, Vladio JPG, Electro Game, Falbino Games, Museu do Game, Leonardo Gameplay, 10 Controle, Dark Oliver Games, Fernando Samurai, Canal Zatira Mesh, Contra o Game Brasil, Diversão Games, Press Stark, Lord Monge, Tortex Gamer, Inango 98, MS Criações. Olha tão que coisa legal, tão de gente bacana que eu conheci nesse meu tempo. Olha em quantas pessoas eu me inspirei. Às vezes eu penso que se eu me inspirei em todas essas pessoas aqui, talvez todas essas pessoas tenham um pouquinho de mim, entende? Então às vezes compense pra vocês nesse tempo que eu tiver pausado, ou mesmo depois que eu voltar. Vocês conhecem esses canais assim, pegue um pouquinho que tem de cada um deles em mim. Jay, não esquece que era o flango, seu Miyagi. Pois é. Agora eu fiquei triste mesmo sem fazer no YouTube. Ah, tem bastante coisa pra fazer no YouTube, André. Jay, eu tô no Dark Diversão aí, man. Maravilha, maravilha. Mas mesmo assim, ó, Dark Diversão, olha quantos outros canais você tem pra conhecer. Eu começo quando eu conheci o Bezão 27, se não fosse ele eu não estaria com vocês aqui. Pois é, né, minhoca? Tudo tem um começo, meio e fim. Tudo tem suas dificuldades, suas praticidades. Eu tô passando por um momento de dificuldade agora, é normal. A questão é, você vai aceitar e relutar e continuar fazendo live e fingir que tá tudo bem? Eu não sou um cara de fingir, eu sou um cara direto. Não tá tudo bem, gente. Eu aceito isso, eu sei que não tá tudo bem. Mas eu aceito também que tem coisas que eu posso deixar de fazer pra poder fazer as coisas ficarem bem novamente. O pouco que te conheço, você trouxe alegria pra mim de volta, tenho certeza que você vai voltar com tudo, tenha fé. Obrigado, Rafa, obrigado, cara. Vou voltar sim. Eu também sei que eu vou voltar com tudo. Será que consigo ficar sem o amigo Jay? Consegue. Consegue. Consegue sim. É... não vou ficar sem mim, né? Eu vou ficar um tempo. Eu não vou sumir também, né? Ó, eu vou estar no Discord de vez em quando e tal. A gente pode conversar, né? Vocês podem marcar. Vocês chegam lá, manda, deixa mensagem no Discord quando vocês quiserem papear e tal. Aí marca um horário e a gente papeia e tal. E não é assim também, né, gente? Eu não vou... é, por mais que demore, digamos que eu, sei lá, eu fiquei 2 anos sem poder mexer no YouTube. Não importa, gente, não importa, eu vou voltar. Não importa. Eu vou voltar, porque quando você gosta de uma coisa, não importa. Família, ah, exatamente, família, aham. Acho que não ficar sem live, vou entrar em depressão de novo. Não vai, Janine, não vai porque eu não vou deixar. Nossa, as invasões, pois é. Pois é, muita coisa divertida a gente conquistou aqui, né? Que nem... é... muitas amizades bacanas, né? Pessoal aqui, ó. Esse pessoal aqui, ó. Jay, Jana, Bad, G, Will. Né? Kelvin também tá aí direto. Minhoca, Menfi. Né? A amizade que a gente conquistou é algo bonito, né? Nossa, a Jana tá contigo, é, Jana. É, gente, a Jana aí, ó, não deixa ela ficar depressiva, não. Só passando para deixar o like e saindo aqui, boa live, valeu, miojo. Valeu, cara, obrigado. Mas a live vai pausar por um tempo, cara. Tô fazendo uma live aqui para dar uma satisfação pro pessoal do porquê que vai parar, tá? E eu vou dar uma pausa porque passando algumas dificuldades aí. A Bom Game, acabei de receber a... Você vai ser despedido, você vai desistir, Jay. Não, eu não vou desistir, Ramon. Eu não vou desistir, cara, eu só vou dar uma pausa. Vou dar uma pausa, cara. Vou dar uma pausa por um tempo, vou priorizar procurar um emprego. Gente, Jay, sucesso pra você, amigo, você merece, você é super legal, um cara bom. Obrigado, gente. Obrigado. Sei bem como é, Jay, vai lá arrumar um trabalho, que o trabalho seja bom. Desejo tudo de bom pra você, Jay, tamo junto sempre. Obrigado, Adriano. Obrigado. Tamo junto sempre. Tamo junto. E quando eu voltar, não vai ser pra ficar com essa cara aqui de desânimo, de... Poxa, que saco, vou ter que parar com o canal. Por questões financeiras, eu entrei no emprego novo, Ramon, e pelo que falaram pra mim de salário, bonificação e VT, VR, a diferença tá muito grande, deu uma diferença de R$400, e isso acarretou em eu ter que atrasar R$200 de conta. R$200 de conta que eu tenho pra pagar, então basicamente eu vou ficar endividado. Então eu preciso dar uma pausa, dar um tempo. Eu não vou conseguir trazer live animado sabendo que eu tô deixando de pagar uma conta que tá prejudicando alguém, entende? Então eu não consigo, minha consciência não permite. Quando voltar vai dar com um sorriso que vai esconder a cara, pois é, isso é verdade. Jay, bora fazer o jogo do content. Eu não sei que jogo é esse, mexe. Não sei que jogo é esse, nunca joguei. É tudo content. Mas assim, gente, eu queria também agradecer por conhecer todo o... Cadê o superchat desse canal, meu Deus? Eu não tenho superchat ainda, Dri. Eu não tenho 1000 inscritos. Ei, cheguei, meu lindo. E aí, genial? Tudo bom com você, brother? Infelizmente é aquele negócio, genial. Vou ter que dar uma pausa no canal mesmo. Desculpa a demora, estava na live do Eric. Relaxa, genial. Relaxa, cara. Relaxa. Eu fico até contente que você tá lá na live do Genial. Eu estou vindo aqui para conversar um pouco com você. Pô, bacana. Contente que vocês conheçam outras lives, vocês expandam seus horizontes. O jogo do contente é um jogo que você tem que ver o lado bom das coisas. Ah, sim! Isso daí eu já faço, tento fazer todo dia, sabe? É que nem o lado bom de eu ter que parar de fazer a live é que vai ser por uma boa causa, né? Vai ser pra... eu não me endividar mais, não prejudicar mais outras pessoas, né? E assim deixando aquelas pessoas mais tranquilas, mais felizes, entende? E também por não preocupar outras pessoas, né? Que nem eu estando nessa situação, minha namorada fica preocupada. Então isso é uma coisa boa, não deixar ela preocupada, né? E é o lado bom das coisas. O lado bom é que se eu conseguir um emprego bom, aí eu vou poder comprar mais jogo, né? Eu vou ficar tranquilo, eu vou poder fazer content, fazer live content. Sem essa live não tem graça, eu fico mais de live seu e do Eric. Aí ó, agora vocês podem ficar mais no Eric. Fica no Eric, o Eric é gente boa pra caramba, ele não tá aqui na família do Aham. Mas eu já tava pensando em colocar ele, gente. Jay, tive uma ideia super... tive uma super ideia. Põe a gatinha da cama no comando por enquanto. É uma ideia boa. É uma ideia boa. Mas aí tem que ver se ela gosta de fazer a mesma coisa, né? Eu vou ter que pausar mesmo, que pena, cara. Eu estava muito ansioso para você não ter que pausar as lives, mas eu entendo, Jay. Entendo o que você está passando. Pois é, gente. Mas faz parte da vida, né, cara? A vida sempre tem altos e baixos. Eu devo estar no meu baixo agora. Mas um dia eu escalo o morro de novo. Quem vai falar aham agora? Ninguém sabe fazer aham com você. Pois é. Pois é, só os meus vídeos antigos, é. Daí Gabriel, como é que você tá, meu querido? Bueno, salve. Como é que você tá? Tudo bom com você? Seja bem-vindo aí, cara. Uma live de despedida. Não despedida, né? Uma live de... Como é que eu vou dizer? De satisfação, né? Ao pessoal, que me assiste. Aos amigos, né? Pessoal, os meus moderadores. E pra explicar aí a situação de como é que tá aqui agora. Você já falou para os outros canais? Não, por isso que eu tô fazendo a live, assim, sabe? Tô fazendo a live porque vai ficar aqui a live, eu não vou deletar a live. Por isso que ela vai ser a última live até eu começar a jogar de novo, né? Então a live, você pode ver aqui, ó, a imagem da live é pause. Então todo mundo que for ver a live vai ver que tá pausado e vai saber o porquê que eu tô pausando. Sabe que se precisar estarei aqui protegendo o que precisar, e quando você voltar, vamos voltar esmagando os likes dos seus likes. Os lembranças que temos de você, e para voltar mesmo, hein? Eu não acho que eu vou voltar, gente, pode ficar tranquilo, gente, isso eu prometo, garanto que eu vou voltar. Só passando para deixar o like e saindo aqui, boa live, beleza renegado, obrigado pelo like, hein? O que aconteceu? Então, entrei num novo emprego já há um mês atrás, né? Recebi meu primeiro salário, e com o que prometeram de salário, bonificações, VT, VR e tal, deu uma diferença de R$400. Isso acarretou numa dívida de 200, porque faltou 200 para me pagar minhas contas. E esse mês, eu pagando minhas contas, eu vou ficar com 60, 70 reais, pelo menos, não vai sobrar nada para mim. Jay, eu também entendo, amigo. O pai do meu amigo foi comprar cigarro, não voltou até hoje, realmente. Aí é apelar. Eu fico na live do Lorde e do Jay, são os melhores do canal. Não, não tem graça o YouTube sem esse canal, meu Deus. Ué, fica no Lorde agora. Aproveita bastante o Lorde. Aí quando eu voltar você vai me pentelhar. Alô, mano, vou dormir, boa sorte, mano, tamo junto. Valeu, Minhoca, bom descanso pra você, cara. Obrigado pelo carinho, hein. Jay, cheguei. E aí, Eric, tudo bom com você, brother? Volta mesmo? Não, para não, cara. Não, não vou parar, jogos do passado. Pode ficar tranquilo, cara. Pode ficar tranquilo, jogos do passado, não vou parar. É só uma pausa mesmo pra organizar um pouco a minha vida aqui. Vai te contar o motivo da sua pausa, tamo junto, qualquer coisa avisa aí, tamo junto. E Eric, arrasta esse povo aí, que o povo tá curtindo bastante seu canal, o povo daqui tá curtindo bastante seu canal, então arrasta esse povo daqui, aproveita, abraça esse povo aí que é muito gente boa. Tamo junto com o aviso sim, pode deixar. Ô louco. Parece mais precisar, estamos aqui, pô, obrigado, Gabriel. Vernon, voltei, o que tá acontecendo? Pois é, Vernon, é que eu entrei num serviço há um mês atrás, e o que prometeram da questão do salário, das bonificações, VT, VR, essas coisas, não é aquilo que falaram, né? E daí deu uma diferença de R$400 no meu salário, e eu fiquei uma dívida de R$200 porque faltou para mim pagar minhas contas. Então agora tem que ver como é que eu vou fazer e tal, vou procurar outro emprego, né? E daí eu vou, como o meu horário é meio limitado, porque eu tô trabalhando ainda, e faço live, e cozinho, cuido de casa, porque eu moro sozinho, então fica um pouco complicado, né, gente? Então eu vou pausar a live até eu me estabilizar. Logo logo tudo se normaliza, pessoal, em alguns momentos da vida. Passamos por turbulência, o Jay só pausará para resolver a situação, mas voltará com tudo depois. Exatamente, amor, exatamente, vou voltar com tudo. Quando você voltar eu vou fazer um grande errado. Jay, vou levar a Janinha comigo pro Dark. E você leva lá, pô. Leva para onde vocês se divertirem. Eu sempre falei aqui no meu canal, e sempre deixei isso muito claro. Se eu não estiver me divertindo, é porque algo está errado, né? E na live de hoje de manhã vocês viram que algo estava errado. Vocês mesmos falaram e viram que algo estava errado. Pô, você tá bem, cara, entende? Então algo está errado, então não tá valendo a pena, entende? Tá valendo a pena eu fazer live preocupado, sendo que eu tenho outras prioridades que eu tenho que resolver. Você é muito importante, meu amigo, principalmente na minha jornada aqui no YouTube. Espero que você consiga retornar logo. Muito triste isso, amigo, mas eu estou aqui para dar aquela força. Oi, gente. Pô, Eric, obrigado, cara. Obrigado, cara. Obrigado. Vocês me dão força assim, me dão todo dia força. Me dão sim, obrigado por isso. Quando o Jay voltar, o nome da live será A Volta do Delicioso. Aham. Uhum. Aí, genial. Eu só se for com GG. Eu só vou se eu for com GG. Cara, que merda. Relaxa, pô. Minha mãe tem uma loja e eu trabalhava com uma... Eu tenho aqui 100k de contas para pagar porque tinha dado muita coisa errada, mas depois de um tempo passa. É, Vernon, é aquele negócio, né? Mas você tem que focar nisso, né, cara? E que nem eu, distribuindo o meu foco em trabalho, casa, live, fica difícil porque eu moro sozinho. Então, tipo, ó, bagunça lá atrás, ó, né? Morar sozinho, acordar, fazer compra, cozinhar, fazer live, sair trabalhar, é muita coisa, cara. Então carreta muita coisa. Vamos junto, sim. Eu nunca pensei assim que, nossa, sei lá, eu vou parar com o canal, ou as pessoas vão deixar de me assistir, eu vou perder inscrito. Eu não me preocupo muito com essas coisas, porque o intuito das nossas lives é se divertir. Então, se eu não vou poder fazer mais live, eu quero que vocês se divirtam, principalmente, e vocês deixem sua mente aberta para conhecer outros canais, sabe? Vou com a Janinha para o GG, aí sim. Juntos, sim. Realmente. A vida continua, a vida não é fácil. Sim, a vida não é fácil. E nem é para ser. Exatamente, exatamente, amor. Verdade, Fernão, passa sim, só questão de saber alinhar as prioridades dos momentos. Exatamente. Exatamente, ah, tô até ganhando lutos aqui. Fazendo live de pausa e tô ganhando lutos. Ai, ai. Você tem uma renda legal de live? Se você não está tendo renda nenhuma e precisa resolver algo essa situação, então larga a live e arruma logo isso aí. Exatamente isso que eu tô indo fazer, Vernon. Eu não tenho renda nenhuma no YouTube ainda, né? Nem no YouTube, nem na Twitch. Eu faço live pra me divertir, meu passatempo, é o que me, sei lá, que me ajuda a espairecer, é o que me conforta, é o que me anima, é o que me motiva em muitas questões. Eu tava motivado a trabalhar, fazer hora extra, essas coisas, porque, cara, eu queria trazer um conteúdo melhor, eu queria atualizar meu computador, eu queria comprar jogo novo, entende? Então, assim, não pense que, ah, o Jay vai parar, o Jay desanimou. Não, muito pelo contrário. Muito pelo contrário, eu preciso resolver coisas minhas, conflitos meus com a minha situação. É uma coisa que eu não gosto de fazer, dá trabalho para as pessoas, sabe? Dá prejuízo para as pessoas, né? Que nem essas contas que eu tô deixando de pagar, é um dinheiro que tá fazendo falta para alguém, sabe? Então, assim, eu tenho consciência do valor que tem dinheiro suado, entende? Então, a minha consciência não permite, sabe? A minha coisa falou, faz live para o Jay, nós iremos amar isso. Se ela quiser, por mim não tem problema. Mas aí que tá, ela tem que gostar disso também, né? Se ela gostar, mexe, aí é com ela. E é isso, gente, é mais por isso mesmo. Acho que eu vou encerrando por aqui então. Na verdade, até a minha vida desde 2006 não foi fácil por causa do meu problema de visão, mas eu mesmo cansei isso. Cara, a gente aqui em casa ficou 5 meses com uma internet de 1 mega bem baratinha só para ter mesmo. Comendo pão com mortadela é só um arroz e bife. Ou macarrão todos os dias durante 5 meses, pois é. Sei como é que é, velho. Sei como é que é. Eu já passei por coisas mais difíceis que isso. Só que assim, o que tá pegando pra mim é que depois de 29 anos procurando o que eu gosto de fazer e aceitando isso que eu gosto de fazer, aí agora tem que dar uma pausa, né? Isso é o que mais pega pra mim, sabe? Sei, antes de qualquer coisa vem o caráter. É nítido que essa é a sua essência. Peguei. Conta comigo. Valeu, Eric, obrigado, cara. Opa, eu mesmo causei isso. Vou ver o drama Queen hoje, vou usar tóxico. Meu cara vai superar, estamos aqui pra... Não é que eu vou superar, eu sei. Na verdade, o que a Kami falou foi tudo verdade. Tipo, tem muito canal que não ganha dinheiro até hoje, mas graças a Deus o canal está DP e até hoje espero que volte logo logo. Ah, volta sim, eu volto. Pode ficar tranquilo. Menfi, eu adoraria minha querida, mas não moro com o Jay e creio que ele tenha dito que acabei de vencer um câncer, então neste momento também não tenho meus conflitos a serem resolvidos, né? Com que você trabalha, Jay? Vernon, eu tô trabalhando agora como frentista de posto de gasolina, cara. Mas já trabalhei com muita coisa já. Boa noite, Jay. Bom retorno aí. A Adriele vai fazer um bolo na sua volta. Opa, bolo é bom, é ótimo. Já quero voltar. Jay, você não veio perder inscritos não, porque quem gosta do Jay, gosta do Jay. Não, mas isso não me preocupa muito, mente. Isso não me preocupa muito, querida. Perder ou ganhar, nunca me preocupei muito. A única questão que fica é tipo assim, ah, eu preciso de 1000 inscritos para poder... De 1000 inscritos e 4000 horas de visualização para começar a receber, né? Isso eu confesso que eu fico empolgado, mas não porque eu quero essa quantidade, mas porque, né, existe a possibilidade de começar a ganhar alguma renda dentro do YouTube, né? Vou fazer um bolo com o nome A. Bacana. Eu vou comer tudo sozinho, né? Tá bom? Bolinho A. Tá bom, vou comer tudinho esse bolinho A sozinho, sabe? Eu sabe porque é A, tá bom? Somos família 100%. Obrigado, Ramon. Obrigado, gente, pelo carinho, pelo tempo. Querendo dar quase 4 meses de live, eu faltava 11 dias. Falta exatamente 11 dias para completar 4 meses de canal. Em 4 meses, quase 600 inscritos. Muita coisa, hein, gente. Olá, Jay, força aí pra você e que melhore logo. Espero ver se a daqui a um tempo muito mais alegre. E verá, Vernon. Invasão Dark Oliver Games, like, valeu, Dark, valeu pela invasão aí. E vou mandar inscritos quando possível, você me... Valeu, velho. Não vai não, Jay, quero 20 pedaços. Teu é pro, invasão Dark Oliver Games. Obrigado, Teu. Obrigado pela invasão, cara. Obrigado aí. Boa noite, galerinha. Boa noite, Dark. Dark, eu precisava conversar com você, cara. Infelizmente eu tô pausando o canal por um tempo indeterminado aí. Resolver umas questões aqui. Ninguém me nota, invasão Dark Oliver. Eu tô te notando, seja bem-vindo. Então por um tempinho vou ter que parar. Olha o Dark aí, é o Dark que vira e mexe e faz invasão aí no canal. Invasão Dark Oliver Games. Ah, oh. Acho que o cara que mais sentiremos falta não sou eu, é o bot. Salve Dark. Olha Jay, tava lá com o Dark. Maravilha, cadardão. Maravilha, Dark. O Dark é um dos canais que eu me inspiro bastante também, né? Para parar isso. Todo mundo diz isso, estamos juntos. Pois é, estamos juntos, né? Porque estamos juntos, vivemos na mesma época, no mesmo momento, nesse exato momento estamos conversando, então estamos juntos. Sempre que estiver nas lives, pode ter certeza que vão indicando seu canal para galeras para que você consiga atingir rápido as metas do YouTube. Aí a gente não vai perder mais o... Ah, mas demora, né, Eric? Eu tava fazendo as contas, assim, não é muito fácil. Pra você começar a viver do YouTube, assim, com o mínimo, você tem que ter ali no mínimo seus 20, 30 mil inscritos. Não é bem fácil, assim. O que aconteceu, Jay? Então, Dark e Cadardo, é o seguinte, cara. Eu entrei num serviço novo, vocês estavam sabendo a minha situação e tal. Entrei num serviço novo e falaram pra mim que o salário ia ser tanto, que ia ter tanto de bonificação, que ia ser descontado tanto e tal, falaram tudo certinho. E daí quando fui ver lá na hora do salário, deu diferença de R$400. Então assim, isso acarretou em atrasar algumas contas minhas e me endividar num valor de R$200 mais ou menos, né? Então R$200 pra mim é muita coisa, são R$200 de prejuízo que eu tô dando pra alguém, né? R$200 de preocupação que eu tô dando pra alguém, então minha consciência não permite esse tipo de coisa. Então por isso que eu tô dando pausa no canal pra me focar em arranjar um emprego melhor, que realmente me pague aquilo, que realmente cumpra com o que fala, né? Por exemplo, hoje mesmo eu já me frustrei com mais uma coisa, né? Falaram que minha folga ia ser na quarta-feira, que é amanhã. E não, mudaram minha folga sem me avisar e vai ser na quinta. Então, tipo, isso... negócio de falar uma coisa e ser outra me frustra muito, sabe? Que seja por pouco tempo, claro, porque quero logo você de volta. É com saudades do bot. Penso, piá, mas tudo vai melhorar. Tenho certeza. Ah, vai sim, Cadardo, vai sim, cara. Não tenho dúvidas, não tenho dúvidas que vão melhorar. A gente quer muito uma coisa, a gente consegue. E eu demorei pra achar esse canal, cara. E não é porque eu tô passando dificuldade agora que eu vou largar ele. Vou pausar. Não quer dizer que eu vou largar esse canal um dia, cara. Eu só vou parar de fazer esse canal quando eu morrer, praticamente. Quando eu morrer ou se alguma coisa me impossibilitar. Mas nunca vou parar ele, eu vou pausar. Ixi, eu tô bicho com 5 anos, exatamente. Vamos ajudar ele pra viver de donate. Ah não, mas precisa de muita gente pra fazer isso. E eu não sou muito de... vocês podem ver. Eu não fico pedindo loots, eu não fico pedindo donate, eu não peço like, eu não peço inscrito, eu não sou de pedir. Eu não sou de pedir, eu sou de fazer as coisas acontecer, sabe? Eu não gosto de pedir as coisas. Não é orgulho isso. É meu jeito só. Eu não gosto de ficar pedindo. Eu acho que se a pessoa ela tem vontade, ela faz. Eu pelo menos quando eu tenho vontade eu faço. E a possibilidade também, né? Porque um donate você tem que poder, né? Pra poder dar, né? Exatamente, cara. Jay, quero ver você reerguer da cinza como uma fênix. Ai, ai, vocês querem ver o divã, né? Game não, também está vendo. E aí, Léo, seja bem-vindo, cara, tamo junto. E aí, Alex, tô aqui ouvindo, eu fico triste com a situação, mas tudo vai dar certo, meu querido. Vai sim, Alex, vai sim, cara. Vai sim. Isso se chama iniciativa, exatamente. Exatamente. Jay, qual o controle de não pausa? Controle de não pausar? Pra mim não pausar eu preciso me estabilizar financeiramente, né? Jay, tô na calma, mas não consigo falar, ué. Por que não? Alguma coisa que... É que você tá mutado aqui, tá parecendo que você tá mutado. Tem que se desmutar. Aí você consegue falar, gente. Ah, quem quiser entrar na call pode entrar, tá? Daí a gente conversa e tal, pode entrar pra conversar. Mas PA, vou ver se descansa aqui, tô meio ruim aqui. Beleza, Cadardo, vai lá, cara, bom descanso pra você, brother. Valeu pela presença aí. Tamo junto, Cadardão. Assim que eu voltar, eu começo a divulgar você de novo e tal, né? Que é uma das minhas inspirações, né? Se precisar conversar aí, é só chamar no Discord lá, Jay. Beleza, Cadardão, obrigado, querido. Galera que por poder ver o Jay, vai no meu canal, apelei. Não consigo, Jay. Oxe, Aninha, por quê? Qual jogo você vai jogar agora? Eu não vou jogar jogo, hoje é uma satisfação aos meus inscritos, o porquê que eu vou pausar o canal, né? Entendi mesmo, mas vai dar tudo certo. Torcendo por você, Jay, espero que você consiga dar a volta por cima, meu querido. Ah, vou sim, Dark, eu vou sim. Pode ficar tranquilo que eu vou dar a volta. É justamente por isso que eu quero pausar. Eu não gosto de trazer as coisas... Eu não gosto de prejudicar as pessoas. Eu não gosto de trazer as coisas com uma baixa qualidade. Se eu continuar fazendo live do jeito que eu tô, eu vou ficar com a cabeça cheia de preocupação do prejuízo que eu tô dando. E também vou me preocupar se eu vou estar, tipo, bem, né, transmitindo que é diversão pra vocês, porque pra mim é importante ver vocês se divertirem, sabe? Então se vocês não estão se divertindo, pra mim algo tá errado, da mesma forma que se eu não estiver me divertindo, algo tá errado, entende? Não se preocupe com isso, porque só o fato de você estar bem já importa. Importa sim. Mas é que eu não consigo, como é que eu vou dizer, pensar só em mim, entende? Sim, vai. Vamos torcer, se Deus quiser, logo vai eu estar mais forte ainda. Vou sim. Nossa, igual os animes, nunca desisto. Shonen, os animes shonen. Exatamente, Zetai Akira Menai. Zetai Akira Menai, exatamente. Exatamente, ninguém me nota. Eu não sou de desistir fácil. Quando eu gosto de uma coisa, eu só desisto de uma coisa quando eu tento de todas as formas e não consigo. De todas as formas que me é cabíveis e eu não consigo, aí eu desisto. Beleza, e você só de boa, meu parceiro. O Jay é um fofo, Dark. Eu sou gordinho, né? Se não fosse fofo era estranho. De boa, cara. Jay, a família do Anaheim é a melhor família. Volta logo, Jay, porque sem você a vida não tem graça. Oh meu Deus, lógico que a vida tem graça. A vida... a vida tem... a gente tem que manter nossa mente aberta para inúmeras possibilidades. Eu, sei lá, se vocês me acham um cara legal, entendo que eu... pode ser que eu não seja o único cara legal, existem vários outros caras legais com canais legais e divertidos aí que vocês podem conhecer. Mas às vezes por coincidência eu ter sido o primeiro que vocês acharam legal, vocês podem estar deixando de conhecer muitos outros canais legais. Vou lá, Jay, fique com Deus e... ah não, só em beleza, estamos esperando você no Discord quando quiser. Beleza, Cadarco, beleza, cara. Sumir eu não vou, como eu falei, no Discord eu sempre vou estar ali conversando e tal, podem me mandar mensagem, assim que der eu respondo, tá? Você nos inspira, Jay, vai ser sempre a minha inspiração, vou sentir muita falta da live, mas aguardarei seu tempo, querido. É, Geni, espero lives suas, viu? Espero lives suas aí, ó. Quando eu espero que quando eu voltar a fazer live, você já esteja, né? Eu esteja com bastante inscrito, com muitas lives, muito gameplay. Aí sim, cara. O que houve, brother? Pois é, Léo. Eu recentemente entrei um mês atrás, entrei no emprego novo. Falaram pra mim que o salário seria tal, que a comissão seria tal, que VTVR seria tanto. Então, pelos meus cálculos, daria tanto. E... né, pelos nossos cálculos e pelo que me disseram, né? E quando chegou ali na hora deu uma diferença de uns R$400, cara. E isso pesou muito pra mim porque acabou, por conta disso, acabou atrasando uma conta minha que vai prejudicar alguém. E quando algo que eu honro pagar e eu não consigo pagar, eu sei o quanto tá prejudicando essa pessoa, né? Porque eu imagino o quanto prejudicaria pra mim. Então eu vou ter que deixar pausar as lives por um momento, né? Por algum tempo. E procurar um emprego novo, me focar nisso, né? Deixar esse tempo das lives pra me focar em trabalhar em algo novo. De preferência que seja de dia, né? Que eu pegue das 8 da manhã até umas 5, 6 horas da tarde, pra mim poder fazer live de tarde pra noite. Canais pequenos e eu mesmo são mais legais. Ah, eu acho que o legal é se divertir, independente do tamanho do canal. E eu gosto muito do Alanzoka. O Alanzoka é muito gente boa. O cara é ele, o cara se diverte, tá ali pra se divertir e acabou. E aí, quando ficar com saudades, vem aqui pedir flango. Ó, flango feita, né? Tô com 258 subs, Jay. Maravilha, Janinha. Maravilha. Maravilha, Janinha. Tem que crescer, hein? Tem que crescer, tem que se divertir. Tem que jogar bastante. Jay, joga o jogo da felicidade. Vamos jogar esse jogo, ele é muito bom. Pois é, eu tento fazer esse jogo todo dia, então. Caraca, meu Deus, que palhaçada, putz, mano, que chato isso. Pois é, cara. Pois é, infelizmente acontece coisas na vida, a gente acredita nas pessoas, a gente deposita nossa fé e às vezes a gente é magoado, faz parte. Janinha, se fizer, leve o inscrito lá, amiga linda, aí ó. Legal, maninha, tô com 284, aí sim. Deeplay, quero agradecer você novamente por tudo, eu já vou indo. Mas como disse antes, preciso de algo, avisa gente, ok? A Paty está deixando um beijo pra você também, volta logo. Beleza, Eric, obrigado, querido. Obrigado, querido. O Alan, ele é top, é. O Alan, ele é muito manso, o Alanzoka, ele é muito manso. Bruno tocou onda. Bruno, você é homem e mulher? Carla Teor. Mano, pode ter certeza que você vai passar por esse obstáculo, sempre assim quando a pessoa está com... para crescer, vem os obstáculos. Pois é, cara. Eu também acredito nisso. A questão é o quanto você está disposto a superar esses obstáculos, né? Tchau, galerinha desse chat. Beijo a todos. Até mais. Até mais, Eric. Obrigado pela sua presença. E beijo, Paty, também. E Ana Beatriz. Começou agora. E aí, Coelho? Não, Coelho. É, já comecei. Tem, acho que... Deixa eu ver quanto tá o tempo aqui. Tem quase uma hora. 56 minutos. Aham. Pois é, Coelho. Infelizmente, Coelho, vou ter que dar uma pausa no canal, Coelho. A pausa vai ser por tempo indeterminado, né? Não sei quanto tempo vai demorar para me arranjar um emprego novo. Menota japonês, fofo. Eu já notei, Coelho. Seja bem-vindo, querido. Então, assim, eu vou ter que dar essa pausa. Calma, Coelho. Calma, querida. Tudo bom? Melhor vídeo de Alanzoka, Skylight Dior. Ah, Skylight Dior. Alanzoka, cara. Baita inspiração, cara. Cara é quem ele quer ser. Ele joga, ele se diverte. É, a única coisa que ele tem, e eu acho que eu nunca vou conseguir chegar assim, que eu acredito que eu nunca consegui chegar, é a forma como ele joga, que ele joga muito bem. Ele joga muito bem. Claro que sim, Eric, sempre que possível, querido. Não, porque o que aconteceu? Eu, há um mês atrás, arranjei um emprego novo, né? Como frentista de posto de gasolina, acho que você sabia, né? E daí, pelo que me falaram de salário, VT, VR, todas as bonificações e tal, ia dar um valor X. Porém, quando chegou agora no dia de receber o salário, deu R$400 de diferença com o valor que tinham me falado, né? E agora atrasei uma conta, tal, R$200, e uma pessoa que precisaria desse dinheiro agora não vai poder contar com esse dinheiro porque eu não tenho. Então, por conta disso, eu vou procurar um outro emprego, né? No horário melhor também, que era emprego de manhã para tarde. E daí eu consigo pegar fim da tarde e fazer live pra noite, assim. É o melhor horário, na minha opinião. Então, por conta disso, vou ter que dar uma pausa. Sei que você e seu canal são tops e tem tudo pra crescer, mas maior do que seus problemas é quem te sustenta, pode ter certeza. Pois é, cara. Isso é verdade. Tô vendo que você tá desanimado. Pois é, Kleber. Eu tô um pouco, né? Eu demorei, é como eu falei aqui, eu demorei 29 anos pra achar o que eu gosto de fazer. E agora que eu acho que eu gosto de fazer, eu tenho que pausar por necessidades, né? Fechei a live aqui, Jay. Até vão no Discord, volto logo de você. Traz felicidade no nosso coração. Obrigado, Adriano. Dark Oliver Games, enfim, despedir lá, né? Estamos juntos, ninguém me nota. Concordo com o Adriano. Eu vou tentar voltar o mais rápido possível, né? É o que eu gosto de fazer, então. Tem que ir. Boa noite a todos. Boa noite, notado. Pra mim. Então é isso, gente, foi uma live mais para dar uma satisfação para vocês. Ânimo. Pois é, eu sou um cara transparente, coelho. Cadê aquele aham bem gostoso? Pois é, coelho, eu sou um cara transparente, cara. Eu não consigo fingir quando eu tô desanimado, quando eu tô preocupado. Eu não sou um cara que eu finjo, eu sou quem eu sou, aí não tem meio termo, entende? Postar vídeo no canal vira nosso hobby, Jay. Não, pra mim é mais que hobby, cara. É o que eu gosto de fazer, cara. Você não vai fazer live, isso é verdade? Não, eu vou pausar a live por um tempo indeterminado, Bad. E aí, Lord Brook? Putz, já tá acabando. Não tá acabando. Sabemos que a vida do youtuber não é fácil. Não. A vida do YouTube, ela não é fácil, mas ela não é difícil, entende? você precisa viver com isso, né? Viver disso é difícil. Mas, cara, pra mim fazer isso é a coisa mais... Nossa, eu me divirto, cara, que eu não vejo nem o tempo passar. Teve uma vez que eu fiz uma live que acho que eu quase não, deu 9 horas do The Witcher. Cara, eu não senti passar. Eu não senti. Pra mim, tipo, tinha passado umas 3 horas, sabe? Vim pelo Jay e fiquei pelo... Noite Game Note. Falou comigo, adorando você, Jay, beijinho, velho. Obrigado, mesmo. Volto sim. Vou tentar voltar o quanto antes. Mas então, Bad e Lodge, né, que me acompanham bastante, acho que eu dei essa explicação pra vocês, né. É, vou pausar o canal por um tempo indeterminado, porque o serviço que eu arrumei novo, determinaram pra mim um valor X, né, e deu uma diferença de R$400, né, então isso acarretou em um atraso de uma das minhas contas, né, e é um dinheiro que a pessoa provavelmente contaria com esse dinheiro, né, e é um dinheiro que eu não vou poder pagar, né, e vou acabar por deixar a pessoa na mão, então minha consciência não permite isso, então vou pausar o canal pra usar esse tempo pra arranjar um emprego melhor, num horário melhor, pra poder pagar tudo direitinho, né, que eu tenho que pagar, porque minha consciência não deixa, infelizmente. Jay, olha aqui, olhei. Bom menos fazer o que gosta, exatamente. Jay, posso roubar a Kami pra mim? Não, a Kami é tudo que eu tenho. É tudo que eu tenho, mesmo. É tudo que eu tenho. Deixa eu tirar essa música barulhenta. Sim, lógico. Quando eu voltar é nóis, né, cara? Tem que se divertir. É, Jason, eu espero que não demore muito pra você se estabilizar. Eu também, cara. Eu também espero. Abraço pro canal Vossa lá, porque o canal é muito bom. Obrigado, Léo. Acho que cara em cal depois da live aí. Vou um pouquinho, Jana. Fica um pouquinho. Não dá não, mas precisa estar com o Jay agora e sempre. É lindo. A não ser de mais um dia, tudo é lindo e maravilhoso. O caminho que se prossegue é a verdade que se faz. Dizem que a vida que expressa são os dons da plenitude divina. Meu, obrigado, mano. Nós vamos ficar te esperando, Jay, porque sabemos que você gosta muito do seu... Sabemos que você gosta muito do seu canal e do pessoal que gosta de você. Ah, eu gosto, cara. Eu gosto do meu canal, eu gosto, é como eu digo, no fim do dia, depois de um dia interessante, de trabalho, fim de, sei lá, uma discussão com alguém, uma briga, qualquer coisa, é o lugar que eu quero vir, fazer live. Mas quando eu sei que eu tô prejudicando alguém, cara, aí eu não consigo ficar bem assim, sabe? Com força aí, pra você que sempre lembra, desistir não é uma opção pra você, não é, nunca vai ser uma opção pra mim desistir. É como eu falei aqui, Bad, tava falando aqui com o pessoal, eu demorei 29 anos pra achar o que eu gosto de fazer. Não são, sei lá, alguns meses ou umas semanas que vão fazer eu desistir. No mínimo vai ter que ser 29 anos pra me fazer desistir. No mínimo. Então podem ficar tranquilos que eu não desisti, eu não vou não. É isso, gente, já deu 1h06, acho que eu já expliquei pra grande maioria aqui. Muita gente já vem no canal aqui, 1 hora. Eu acho que tá de bom tamanho. E aí o pessoal que não vê, vai ver esse pause e vai entender o porquê, né? Eu troquei a imagem ali do YouTube também, tá como pausa. Não gosta de mim, fofa, faz o seguinte, pula no trilho do trem, porque no Brasil os carros desviam de animais, não fica pra baixo. Tô pra baixo, eu tô... A gente tem que sentir o que a gente sente, né? Eu tô desanimado com essa situação, eu não vou fingir que eu não tô desanimado. Eu sou sincero demais pra fazer isso. Tô muito transparente. Então eu realmente tô desanimado e eu sei que eu preciso sentir isso. Eu pensava que o Bowser era um jogo. Falou, Jay, boa noite, eu vou contar, somos família. Ah, falou, Ramon. Obrigado aí pelo carinho, querido. Ok. Bom, gente, vou encerrando a live por aqui então, mais uma vez. Eu queria agradecer a todos vocês aí por esses quase 4 meses aí, né? Quase 4 meses de canal. Então, muito obrigado. Aguardem que eu vou voltar. Vou voltar para pentelhar vocês, tá? Essa é uma coisa minha que eu gosto de fazer. A Jay, apenas lembro que sempre é um amanhã e que a vida melhora um dia. Exatamente, velho. Isso eu já tenho. Tem uma frase para você, acho que vai combinar. Diga lá. Nada de contar comigo sempre, parceiro. Valeu, amor. Pra quando ser bom, tudo conta, conteúdo e o criador do conteúdo. Aqui é um canal que todos se respeitam e as brincadeiras são sadias, um canal que faz diferença. Tamo junto, valeu, Léo. Vai ser breve, Jay, muito breve, logo você vai estar firme e forte porque você é uma pessoa de caráter que honra seus compromissos, por isso entendo o que você está sentindo. Obrigado, Dark. Obrigado, cara. Estamos sempre à tua espera, sempre sendo família, Valeu, Janinha. O sorriso bonito é aquele que já enfrentou muita tristeza, mas nunca parou de brilhar. Oh, que bonitinho, mano. Frango frita. Aí, gente. Bom, gente, então vou ficando por aqui. Obrigado por esses quase 4 meses. Obrigado pelo carinho, obrigado pelas palavras. Obrigado por compreenderem, entenderem e serem pacientes comigo. Invasão Kleber. Ih, tem que explicar pro Kleber agora. E aí, Kleber, preciso explicar isso pra você, cara. Vou ter que dar uma pausa no canal por questões financeiras. Mas vai ser uma pausa, não vou desistir nem nada, tá, Clebão? Sei que a gente tá numa situação parecida aí, Clebão. Aí, nós vamos agora na hora do fim, pois é. Tava finalizando aqui a super likezão. Obrigado, Cleber. Obrigado aí, pessoal, que veio pela invasão do Cleber. Mas é isso, Cleber. Por questões financeiras, eu vou ter que dar uma pausa no canal, cara. Vou ter que me organizar melhor aqui e mais pra frente eu volto. Agradeço por fazer a diferença na minha vida e na minha saúde. É isso, Jana. É isso. É isso, Janinha. Eu acho que... Não sou eu que faço a diferença na vida das pessoas, acho que a gente junto faz a diferença na vida das pessoas. Acho que esse é o grande segredo da humanidade, sabe? Tá junto. Tchau, Jay, boa noite, fique com Deus e boa sorte aí, Jay. Deus te abençoe, obrigado, mano. Fazendo Kleber, exatamente. Valeu por tudo, Jay. Estarei aqui o dia que você voltar. Nós estamos juntos, parceiro, não desiste mesmo. Não vou desistir, pode ficar tranquilo. Tá ok, Jay, entendo perfeitamente, amigo. Obrigado, Clebão. Aquele negócio, Clebão. Tô tendo que ser quem eu preciso ser agora pra estar onde eu quero estar. Volta que eu volto pra animar a live. Beleza, velho. Tá, o Jay Play aí, Zé, jogando. Seja bem-vindo, querido. Já tô finalizando, na verdade, Zé. Boa noite a todos. Finalizando. A live de hoje é mais uma explicação, Zé. Eu vou ter que pausar o canal, né, por um tempo aí, por questões financeiras. Ter que me focar em procurar um emprego melhor. Entendo, estamos nos barcos, exatamente, Kleber, exatamente. Mas é um barco que, por mais que esteja sem vela, não afunda. Oi, Janine, amiga. Eu falo com você depois no ar. Relaxa, Kleber, relaxa, cara. Relaxa, gente, eu tô bem, pode ficar tranquilo. Tô bem, só um pouco desanimado e tal, mas isso passa, com o tempo passa. Fala logo, amigo, tamo junto, beijinho, baby, beijinho. Bom, bom, gente. Sério, Zé, vou ter que pausar por um tempo o canal por questões financeiras, tá? Mas, não vou desistir do canal, pode ficar tranquilo que assim que der eu volto. Vou dormir, vou avisar, Bruno Santos. Obrigado, Ana. Obrigado, avisa sim. Falou de voltar para a maldade. Esperar você voltar firme e forte, guerreiro de fé. Obrigado, Bad. Até breve, Jay. Boa noite, Jay. Boa noite, pessoal. Continua na fé, amigo. Continua sim, pode deixar, gente. Então é isso, gente. Obrigadão pelo carinho. Boa noite, Jay. Vai dar tudo certo, amigo. Deus te abençoe. Como a minha mãe diz, confia em Deus que dá certo. Exatamente. Então é isso, gente. Um beijo a todos aí. Obrigado mais uma vez pelo carinho. E tamo junto. Tamo junto. Vou deixar aqui no fim. Putz, por isso não recebi um aham. Vou esperar a volta, maninho. Beleza, Zep. Então eu vou fazer uma última coisa aqui que é importante pra mim. Família do YouTube, Chama Rei, Black Assassins, Kleber PS4 Live, ST Game Over, Carinha do Miojo, Noronha Bros, João Souza, Cadar do Gameplay, Vladimir JPG, Alex Roll Gamer, Falbino Games, Museu do Game, Elionai Gameplay, 10 Controle, Dark Oliver Games, Fernão Samurai, Canal Zátira, Mesh, Control Gamer Brasil, Diversão Games, Press Start, Lord Monster, Tex Gamer, Nano 98 e MS Criações. E agora, aqui é a família do Aham do YouTube e família Aham da Twitch, o Deus do Game, Extreme Player, Squid Games Original e Azalak e MS Criações. Por último, mas não menos importante, família Aham. Jay, Jana, Bad, GG, Will, Remuneradores Bots e aham. Então é isso, gente. Obrigado pelo carinho mesmo, obrigado pela força, obrigado por entenderem, compreenderem, obrigado por conversarem comigo. Então é isso, vou pausando a live por aqui. Beijão pra vocês e até a próxima. Falou, gente.